Sejam todos bem-vindos ao Finalto Clyde. E conforme foi falado no último vídeo, né, que eu ia mostrar os lucros para vocês aí de quinta a domingo. Porém, pessoal, por problemas particulares eu não consegui gravar na segunda-feira, né? Já é quarta-feira, dia 20/3/2024. E eu não consegui, né? Motivo particular que é dengue, né? Para ajudar, não eu, mas meus pais. E é o seguinte, só que no dia eu consegui, né, gravar pelo menos de quinta a domingo. Eu consegui 18 dólares, tá? Então deu até uma renda boa, mesmo o mercado tendo caído, tá? Deu uma renda boa ali. Agora já é quarta-feira, já consegui, já tô com 23 aqui e vou enviar lá para Finalto Clyde, para FastPay, tá? Lembrando, pessoal, você que não tem uma conta na Finalto Clyde, vou deixar o link na descrição e também da FastPay, tá? Da Binance, está tudo aí embaixo na descrição. Só você criar sua conta e começar a fazer as suas falsetes e começar a ter seus lucros, tá? Como sempre, verificar a ação da barra aqui da Tether, né? Do STT, tá cheia, então dá para enviar, né? Vamos lá pro swap. Olha a quantidade de moeda ali. Vamos lá para baixo. E a semaninha minha tá bem tumultuada, tá, pessoal? Nem o outro lucro que eu tive da semana passada não retirei lá da FastPay. Total de moedas tem 23 dólares lá, total aqui 22 por causa da Space. Na Space não dá para trocar, então 21 dólares ali em USDT. Vamos fazer a troca. Só lembrando, tá, pessoal. No final de semana eu colhi todas as moedas, agora eu tô só colhendo, acho que é 46 moedas agora. Então, tipo assim, se eu deixasse, por causa do mercado aí tá na baixa, né, deu uma caída aí de novo, se eu deixar essa quantidade lá de moeda, esperar mais uma semaninha, mais um pouco, pode ser que o mercado suba e aumente o meu lucro, né? Porém, que nem eu falei, eu não estou deixando mais aqui no site. Chegou a 19 dólares, eu já estou retirando. Então por isso já vou fazer a troca aqui, tá? Feita a troca, vamos lá. Então vamos fazer a troca aqui. Enviar, né? Retirada aqui. 53 space tem aqui. Máximo 19 dólares, né? E deixa eu ver, FastPay, eu já estou com 19 lá, tá? Por isso que eu falei, eu tô bem tumultuado minha semana, nem daqui eu tirei, né? Nem consegui os lucros, né, que eu poderia ter conseguido. E vou enviar mais 19 agora. Vai cair lá rapidão. E aqui, só para mostrar, mas novamente, a quantidade de frações e moedas que eu estou colhendo de cada uma aqui. Geralmente, que nem eu falo, sempre escolho as mais caras, depois algumas memes. E algumas aí, no caso que nem a tia, essas moedas novas aí que acabou de chegar, para ver se vai dar algum lucro, né? Infelizmente, por eu colher bastante moeda no final de semana, acabou com o meu Dutch. Né, eu tava com 14, agora eu tô só com 7 aqui. Mas beleza, por ter o Space LP, vamos até, deixa eu até conferir aqui, ó, level 226, vamos ver se eu subo aqui. Ó, eu tava com muito mais que isso aqui, mas tá bom. Essa quantidade de Dutch, vamos jogar pra lá. Deu 79.111 de XP. Tô ganhando até uma quantidade boa por dia. Tá dando 404.953 Dutch diariamente. Tá? Space. Um outro aqui que é o vinculado. Eu já tô até com 500 aqui. Vou deixar isso aqui por enquanto, tá, pessoal? Vou deixar acumular. Quando chegar em 1.000, daí eu tiro para ficar 59 mil certinho aqui.
Deixa eu ver aqui. É, subiu bastantinho. Foi pro level 328. Tá 200 e 326 eu tava. Foi pra 328, metade. Acho que se eu colher o Space aqui, eu vou até colher, vai. 10 mil. Esperar a página atualizar aqui, mas não, porque aqui ainda falta 18 mil. Mas vai subir bem aqui. Vamos novamente carteira. Carteira tinha zerado, não, mas tinham uns 2 dólares aqui de Space. Agora vai aumentar, né? Com certeza. Por causa dos 400. Ah, já foi até para 9 dólares. Então, o que eu falo, já tem um lucrinho mais maior, né? Não entendi por que que ficou isso aqui. Mas tá bom, tem 1 dólar e pouco aqui. Vamos tirar daqui. Blockchain, Polygon. Três mil e oitocentos. Ué, acho que bugou o site aqui. Calma aí, vou atualizar a página. Tem 551, tava mostrando 3.800 lá. Ó, eu tenho 551. Ó, 551, vou apertar máximo aqui. Não tô entendendo por que que tá indo esse valor aqui. Deixa eu apertar aqui só pra me ver, vai que... É. Então, o site tá bugando aqui, hein? Ué, cinco, seis, sete, oito. Não sei por que que tá travando. Isso que é a moeda do site, hein? Mas beleza, qualquer coisa, eu mantenho aqui os 9 dólares, né? Depois eu tiro. Deixa eu ver se vai agora. Vamos ver. Invade o captcha. O captcha tá aqui. Aí, ó, invade o captcha. Aí resolve e dá a fala aí. Beleza, o site deve estar com algum problema, não vou ficar fuçando tanto, mas o importante é que vocês viram, tirei 19 daqui, já estou com mais 9,90, né? No caso, eu posso trocar Space por o SDT também, né? Só retirar, jogar para a minha MetaMask e trocar lá por SDT e assim comprar outra moeda. Aí vai de acordo com cada um, né? Aqui tá com 19, agora já vai aumentar. 39 dólares, tá? Já vou enviar para lá para minha carteira, comprar uma moeda específica, no caso, perdão. Vou enviar para Binance, comprar uma moeda específica e curtir os meus lucros, né, pessoal? Com Solana, com Polygon, com até o Tom aqui. Vou ver qual moeda eu compro lá, tá? Mas provavelmente eu vou comprar a NIR ou a Rainer, né, que são duas aí que eu falei no último vídeo e recomendo bastante, tá? Então, um vídeo rápido aí, só para vocês verem, né? Mais um lucro, mais uma semana. Hoje é quarta-feira, amanhã quinta, já vai começar novamente os lucros de quinta a domingo. E vamos faturar aí mais uns 100 dólares aí, se tudo der certo, beleza? Um abraço aí, até o próximo tutorial da Finalto Clay.
melting slowly down.